O faroeste americano era um lugar perigoso, mas não para Laura Pulliam, uma das maiores foras da lei do Velho Oeste. Ainda muito jovem, com apenas 15 anos, Laura se tornou ladra de bancos e trens. Em 1890, Laura se juntou ao bando de um dos maiores vilões da América, Butch Cassidy, e os criminosos a admiravam tanto que lhe deram o apelido de Tela Rosa. Laura gostava de cometer seus crimes disfarçada, usando identidades falsas para evitar sua captura, e seu principal disfarce era Clara Reis. Tanto que alguns de seus relatórios de prisão, sua verdadeira ocupação aparece como prostituta, tudo para despistar sua vida de crimes.